E aí galera? E aí galera, bom dia. Olha, eu tô aqui de novo pra mostrar mais aqui um defeitinho aqui num trator aqui, um Ford Carga aqui, um 26, 29, que chegou aqui ontem aqui, galera, com o maior fumaceiro, motor trelando, feio. Aí eu já fiz o diagnóstico e detectei que o defeito era nos bicos injetores, tá entendendo? Um excesso de combustível na câmara de combustão. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui o que realmente, onde realmente fica esses bicos, para quem não sabe, para um diagnóstico desse aqui, para a pessoa ficar mais ligada, tá entendendo? Vou mostrar para vocês aqui, galera, ó. Ele aqui, ó, é um verdadeiro trator, galera. Olha, verdadeiro trator. Olha, ó, 24, 29, ou 26, 29, 6x4, que é traçado, galera, traçadão. Aí, galera, ó. Aqui a tampa já substitui, já arranquei os bicos injetores, tá entendendo? Os bicos injetores dele, ó. Tá aí, galera, eu já arranquei os bicos e já mandei os bicos para o bombista, para poder ele fazer a retífica deles, para poder repor no lugar para nós estacionar. É por causa que não deu para mim fazer o vídeo, galera, ele fumaçando. Agora, galera, tá, era fumaçando de verdade, viu? E um trelado mais feio do mundo no motor. Quando eu funcionar ele aí, deixar ele todo bacaninha, aí eu faço um vídeo aí para mostrar para vocês, tá beleza? E é isso aí, e um bom dia aí para todos.